Oi, Aninha. Oi, Pri. Oi, Gabi. Primeiras a entrar, hein? Deixa eu me apresentar. Oi, Esté. Thais, Rosineide, Leandro Navarro. <laughs> Cristiane, Fátima, Ju, Suzy, Gabi, Aline, obrigada, Su. Você, princesa, Tati. Tchau, tudo bem, <laughs> Adri, oi, eu estava preocupada. Fiz, fiz uma oração, estou muito feliz agora. Ah, meu amor, obrigada por isso, amém. Eu também estava com muita saudade de vocês, viu? Um bacio grande da Itália. Um bacio. Amores, é, vamos esperar um pouquinho? O pessoal entrar. Letícia, saudades dos seus vídeos de perfumes. E também pode ter certeza que eu tô com muita saudade. Camila, meu sonho é te encontrar na Zona norte. Ó, oh, não é muito difícil. Tô sempre por aqui. <laughs> Esther, não fiquei com saudades porque te acompanho no Instagram. <laughs> é, realmente. Quem me acompanha só aqui no, no YouTube, às vezes não tem Instagram, não, não, não tem saudade, né? Porque, tem saudade porque não, não, não tenho Insta. Mas no Insta eu tô, tô mais ativa. Amo suas makes, saudades. Eu também tô com muita saudade. Gisele, te adoro. Obrigada pelo carinho. A Fernanda chegou também. Que bom. Vamos entrando. Tô tomando meu Latifi Porto. Que nome lindo. Saudades. Hum. Eu tô tomando um negócio que disseram que não faz bem, mas eu já tinha comprado. Então eu tô tomando. que meu dinheiro na capina enfim amores vou fazer uma maquiagem aqui com vocês é, e enquanto eu me maquio eu eu falo eu tenho um pouco de dificuldade de me maquiar e falar ao mesmo tempo mas eu vou eu, eu me desconcentro muito fácil mas eu vou tentar me concentrar o máximo possível e, e explicar o que aconteceu o que tá acontecendo é, quais são os meus planos aqui pro canal? Porque eu não desisti daqui. Não é, um, é uma, uma plataforma que eu vou me desvincular ou que eu vou parar de gravar. É, estava deslumbrante ontem no baile da Sephora. Obrigada. Acho você tão linda e iluminada por Deus. Amém. Amém. Obrigada. Bom, eu já tô com a pele limpinha e. Eu vou aplicar o sérum hidratante. Eu usei esse sérum ontem e eu achei que segurou bastante a oleosidade, Márcia, saudades de vocês, até. Tá? Beijo grande. Isabel também, que saudade. Tenho maratonado seus vídeos. Que gostoso saber disso. Bom, eu vou deixar essa live gravada de qualquer maneira. Eu sei que muitas gostariam de estar aqui. E hoje é feriado, tem muita gente viajando, né? Mas enfim, vamos lá. Eu, eu acho que eu abri meu, meu, meu canal no YouTube em. 2000 e 2021? Ou 2020, ou 2020? Acho que foi 2020. Ó, tô usando. Fiquem tranquilas que eu vou deixar o nome dos produtos e o link depois na descrição do vídeo, tá? Quer dizer, já tá na descrição porque eu já. Eu não sabia como que ia funcionar, aí pedi pra colocar a descrição e eu já fiz isso. Primeira vez de live aqui no YouTube, gente, me perdoem, não, não sei como é que funciona direito, mas vamos lá. É, e aí, eu tive uma grande surpresa, porque eu fui muito bem recebida aqui no canal. Eu fui. Eu, eu até que cresci muito rápido aqui. E eu comecei a, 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 ter, a ter gosto por é, gravar vídeos e tudo mais. Só que, no começo, eu não tinha muita constância de gravar vídeo aqui. É, eu gravava uma vez por semana. Aí às vezes eu viajava, não postava nada. E tava começando a ficar muito. Tava começando a ficar muito. É, Ela, a gente conheci em 2020 no YouTube. É, tava começando a ficar muito apertado, tipo assim, editar e postar. E coisas também no, no Instagram. Enfim, e aí o que acontece? Eu tenho uma amiga que é uma amiga de infância e ela e ela tem um irmão né tinha um irmão que trabalhava com que se tinha acabado de se formar em animação tipo game assim sabe e aí eu falei meu não tem nada a ver com edição mas será que ele não toparia aprender para fazer as edições do vídeo e como essa minha amiga de infância eu conheci também o irmão dela né o Vitor é... E aí eu falei assim, Vitor, é o seguinte, você vai trabalhar comigo. Eu eu não tenho ainda, eu não monetizo ainda no YouTube. É, eu tenho x valor para te pagar. É isso que eu consigo te ajudar agora no momento. Você topa? Eu topo, Esté. Enfim, o Vitor ele sempre foi muito dedicado. Ele sempre teve muita gratidão por mim, por tudo que, por tudo que eu, eu acho que eu acho que ele tinha muita gratidão por eu ter mostrado para ele um caminho diferente. Ele falou que nunca se encontrava em nenhuma profissão, sabe? E e aí ele pegou amor pela edição. Ele fazia por amor mesmo. É... E, então ele sempre ele sempre dava ideias para deixar o canal mais atrativo ele sempre trazia ideias novas nas edições ele era impecável é, eu quase nunca fazia reparações nas edições dele nem nada do tipo e ficamos juntos 2020 2021 2022 e, e tudo certo né a gente conversava todos os dias é, a gente conversava todos os dias e desenvolvemos uma amizade, uma certa amizade. Ele sempre estava presente é, em muitos momentos, aniversários e comemorações, enfim. É, 2022, no, no meio do ano, para o final do ano, estava sendo um ano incrível para mim. Muitas realizações, eu estava. Eu tava bem comigo, eu tava. Sabe quando você tá tão feliz que essa felicidade transcende, assim? Que você. Eu não sei explicar. É um sentimento de felicidade mesmo, que transborda, transborda o coração. Eu tava sentindo isso no final do ano, em 2022, e. E eu falava que 2023 seria o ano da minha vida. É, que seria. Um ano maravilhoso, ia ser um ano especial, ia ser um ano de... Um ano muito próspero, um ano... Enfim. Eu falava que ia ser um ano muito especial. E eu voltei de viagem do, do ano novo. E no dia 13 de janeiro, o meu pai foi pro hospital. É... Ele tava com... Ele estava com um pouco de. Ah, esqueci a, a palavra. É, um, de, um pouco de dificuldade motora, ele estava com confusão mental, ele estava com um pouco de dor de cabeça é, e alguns outros sintomas. E quando fizeram uma tomografia de crânio, descobriram que ele estava com um tumor no cérebro muito grande. E. Acredito que. Eu nunca comentei é, essa informação, talvez em uma live no Instagram, mas eu nunca, nunca tinha comentado detalhes sobre o que aconteceu porque é algo que ainda mexe muito comigo. Mas em 2000, em, então em dia 13 de janeiro a gente teve esse diagnóstico do meu pai é, e aí, bem no começo do ano, meu ano já começou daquele jeito, né? E, e eu não queria contar, eu não queria é, espalhar essa notícia, eu não queria falar sobre isso né, no meu Instagram. É, então, o que aconteceu? É, ele teve que ficar internado, porque ele tinha que fazer uma cirurgia para retirar esse tumor. E. O tumor era um tumor benigno, mas como era muito grande, estava atingindo é, uma parte do cérebro que estava trazendo malefícios. Meu pai já não estava conseguindo andar direito, estava é, com muita confusão mental e, enfim, ele ele operou. Eu não, eu não lembro que dia que meu pai operou, mas ele operou finalzinho de janeiro. Meu pai ficou tipo uns 15 dias internado assim antes de operar. É, tô passando a base, gente, da Lancôme A 335W. Enfim. Vou ter, vocês viram que eu não consigo né, falar e me maquiar. Enfim. O meu pai, ele ficou internado uns 14 dias. E eu vou dizer pra vocês que... Todos os dias eu fui... Quase, quase todos os dias eu fui ver meu pai. E... E eu não... E por mais que eu estivesse com muito medo... Eu estava tranquila. Eu pensava que tudo ia dar certo. Eu nunca, eu nunca imaginei que eu ia perder meu pai, nunca. É... E ele fez a cirurgia. A cirurgia foi um sucesso, porque fizeram o que tinha que ser feito, retiraram o tumor. Só que quando meu pai foi para UTI, ele não re... ele não, não voltou à consciência. Ele Ficou inconsciente e eu acho que foi coisa de oito dias na UTI, é, os sinais vitais dele já. Os sinais dele é, começaram a a cair, né? Pressão, e aí tiveram que entubar ele e ele já estava totalmente desacordado. É, o que é mais louco assim é que antes dele ficar totalmente desacordado e entubado, é que ele... Ele tava... É como se ele tivesse lá, mas não tivesse. Ele abria os olhos, ele olhava a, através de você, sabe? Quando a pessoa tá olhando assim, ele olhava assim. E e a gente conversava eu orava para ele eu cantava louvores para ele é... eu fazia massagem no, nos pezinhos dele no, na mãozinha dele que estava bem inchada eu passava creminho no pé dele que estava bem ressecado então todo dia a gente estava lá e um dia antes dele ficar totalmente desacordado eu eu tava eu tava orando. E aí eu segurei a mão dele e falei assim: "Pai, se você estiver me ouvindo, aperta. Aperta a minha mão". E aí ele apertou a minha mão com tanta força. E nesse dia eu saí de lá muito esperançosa. Eu decidi, eu saí de lá assim: "Meu pai tá voltando". Meu pai, ele vai voltar. Então, eu tinha esperança de que ele fosse voltar. Só que, na verdade, aquele aperto... Era uma despedida. Era um até logo. E depois desse dia, ele ficou desacordado. É... E, enfim... E aí, aconteceu o que eu não imaginava que fosse acontecer. E aí, já começou o ano... Dessa maneira, eu realmente fiquei muito, muito mal. É, foi a primeira pessoa muito próxima a mim que eu perdi. Meu pai era um homem muito novo, ele tinha 64 anos. É, graças a Deus, não era um tumor maligno, não era câncer. Era um tumor benigno. É, eu sei que muita gente confunde quando a gente fala sobre tumor, né? É, as pessoas acham que só existe tumor. Maligno e não, existem tumores benignos também, né? É, Nódulos, enfim. E graças a Deus é, ele era benigno. Então, mas mesmo assim, logo quando a gente teve o diagnóstico, a gente resolveu fazer tomografia, eu, minha irmã também. É, obrigada, gente. Obrigada, viu? É, isso foi em fevereiro, né? Dia 2 de fevereiro, então. E aí há ah, uma informação muito importante muito, muito especial também. O Vitor foi no, no velório do meu pai. Ele ficou lá do começo ao fim do velório do meu pai. Ele ficou lá do começo ao fim. E aí passou tipo um mês que o meu pai tinha falecido. O Vitor. É, sumiu... Ele Era para ter me entregado um vídeo... Ele sumiu... A irmã dele me mandou mensagem... É, a irmã dele me mandou mensagem falando que... Isso foi em março, tá? Um mês depois... Que o Vitor tava muito mal... Que ele tava com fortíssimas dores de cabeça... E que ele ia... E que ele tava vomitando de dor... E aí ele foi lá pro hospital Mandaqui... Que é um hospital aqui na Zona Norte... E ele ficou lá a noite toda para fazer uma tomografia e com muita dor. É... E aí, passados uns dois dias assim que ele fez a tomografia, que saiu o resultado, a minha amiga me ligou, a irmã dele, que é minha amiga de infância, me ligou aos prantos, me ligou aos prantos, dizendo que o Vitor estava com um tumor no cérebro. Eu tô arrepiada. Eu tô arrepiada porque <laughs> Eu nem sei o que dizer para vocês, é é muito louco o que aconteceu. E só que diferente do meu pai, o tumor do Vitor era um tumor maligno, extremamente agressivo, extremamente selvagem. É, para vocês terem uma ideia o Vitor teve que fazer uma operação para remoção do, do tumor às pressas da primeira vez e eu falo que ele foi um milagre porque ele já tinha perdido a consciência quando fizeram a cirurgia dele e ele voltou dessa cirurgia com todos os gente ele voltou falando ele voltou andando ele voltou ele acordou do coma assim entre aspas, como se nada tivesse acontecido. Então, glória a Deus por isso. É... Então, o Vitor, sim, ele foi um milagre. ele Eu tenho certeza que Deus curou a vida dele esse dia. E, e eu fico feliz porque o Vitor entregou a vida dele para Jesus quando ele voltou do coma. É... E aí, passou um mês da, da primeira cirurgia dele as dores de cabeça começaram a aparecer de novo. É... Todo mundo começou a achar estranho, achar estranho. Ele voltou pro, ele voltou pro hospital e fizeram a tomografia. O tumor já estava grande de novo. Teve que fazer outra cirurgia. Como não tinha saído o laudo ainda. Do, do tumor não dava para começar nenhum tratamento porque geralmente esses laudos demoram é, um mês né não sei até mais e aí é, isso já era acho que em maio ou junho né maio e aí de maio a junho é, o Vitor começou a fazer fisioterapia a gente fez muita vaquinha também para ajudar o, é, os tratamentos dele no particular. Ele tava a gente tava tentando de qualquer maneira colocar ele no Seca amargo. É... Sim, é sobre o Vitor, sobre o meu editor. E, e aí ele começou a, a ficar muito mal. Ele já não tava mais conseguindo editar os meus vídeos. É, eu arrumei outra pessoa para me ajudar, mas não era a mesma coisa. É, o Vitor já tava comigo há três anos, ele já sabia o que eu gostava, o que eu não gostava. É, eu tava com um sentimento de: o Vitor vai voltar, o Vitor vai voltar. E quando eu vi que ele começou a ficar muito mal, aquilo começou a. Eu fiquei muito, muito magoada, muito chateada com tudo. E. Em junho. Quando eu voltei de viagem... Eu voltei de viagem... Acho que foi dia... 20? Dia 18. Acho que dia 18 de junho. É, ele foi, acho que pra Jundiaí. Porque ele ia começar o tratamento. Do... A, a quimioterapia ou a radioterapia. Só que... Não deu tempo. É, o Victor ele... O, o tumor, ele atingiu uma parte do cérebro dele que é, fez, é, parece que fazia ele se esquecer de como, como respirar, como falar, como andar. E, e foi isso, ele não teve a chance de, de fazer uma químio. É... Então, já fazia um tempo que eu não conversava com ele, porque ele já não, não era mais ele, né? Ele, ele, eu, eu tenho algumas mensagens dele, que ele me mandava falando nada com nada, ele já estava com muita confusão mental. É... E aí, ele faleceu com 31 anos, com um tumor no cérebro. <laughs> Alguns meses depois do meu pai, que faleceu da mesma coisa. É... Não, acho que vocês não, não sabem, mas a, a mãe do meu pai era viva, era viva ainda. E ela sofreu muito. A minha avó tinha quase 90 anos. E no final de setembro agora ela também faleceu. E era a minha única avó. É, ela amava muito meu pai. Então, eu acredito que. Eu acredito que ela. E, na verdade, eu acho que a minha avó ela faleceu no dia que ela enterrou o filho dela, sabe? Então. Então, o que me conforta é saber que eles estão juntos agora, de novo. E eu tô falando tudo isso não é pra vocês terem pena de mim, nem nada disso. É. Eu tô falando tudo isso pra dizer que eu tô me dedicando mais ao Instagram. Porque eu acho que pra mim é mais fácil, sabe? É, dar as costas. Esquecer um pouco que o Vitor tava aqui. Enfim. E... E aí esses dias, sempre tem uma caixinha de pergunta com alguém falando... Você não vai voltar pro YouTube, você não vai voltar pro YouTube. E eu, e eu tenho muita vontade de voltar pra cá, só que ninguém vai fazer igual o Vitor, sabe? Ninguém, ninguém é o Vitor. E então eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia e eu quero perguntar para vocês. Obrigada, gente. Amém. Deus tem me confortado. Deus tem me confortado muito porque eu não, eu não sei como que eu tô aqui. É, esse ano muitas coisas boas estão acontecendo comigo, mas muitas, muitas coisas ruins também aconteceram. Eu sou muito grata por tudo, mas é muito... É muito difícil a gente entender por que isso, isso, tudo isso está acontecendo tão, tão próximo, sabe? E acho que por conta de tudo isso, é, eu acho que eu também não comentei isso aqui, mas eu tô com. Como que é o nome? Transtorno de ansiedade generalizada. É, eu comecei a sentir muita sensação de morte. Muita dor no peito, é, eu tava achando que eu ia morrer a todo momento e eu não tava conseguindo parar de pensar em morte. É... E aí eu falei pro meu, pro meu marido: eu falei pro Lê, amor, eu não tô, conseguindo, não tô conseguindo viver, tipo, eu só fico pensando. Eu sentia dores, gente, cada hora eu sentia dor num lugar. E eu falava pro Le, amor, eu tô com uma dor estranha aqui no braço. Aí depois, sei lá, no dia seguinte, aí amor, tô com uma dor estranha aqui, ó. Aí ele falou assim, amor, para com isso. Não é normal o que você tá falando. Esté, o seu amor pelo Vitor não vai acabar. E você é muito especial, muito profissional e vai encontrar um caminho. Amém, eu sei disso. E aí, é, eu fui pro pronto-socorro um dia, que eu tava com muita dor no peito. Eu falei, eu vou morrer. Eu tenho certeza que eu vou morrer. E aí, eu fui pro hospital. Ai, eu não peguei a esponjinha, peraí, gente. Aí eu fui pro hospital e o, e o plantonista lá falou que eu tava com. que eu tava tendo uma crise de pânico e que era para eu procurar um psiquiatra porque isso era psicológico. E aí eu falei: não, isso não é psicológico. Eu tô sentindo, eu tô sentindo dor no peito. Tipo, não é possível que seja psicológico. E aí eu fiz todos os exames, eu fiz todos os exames de coração e realmente não, não, não tem nada, graças a Deus, eu sou super saudável. É... E aí eu fui diagnosticada, eu passei com um psiquiatra e fui diagnosticada com a ansiedade, né? E enfim. Tudo isso está acontecendo sim, mas eu quero dizer para vocês uma coisa. É... Vocês não sabem a força que vocês me dão. Vocês não têm ideia de como é... pensar em vocês me dá força pra estar tá todos os dias no Instagram. Tem dias que eu não, não tô muito bem. Tem dias que, hoje, por exemplo, eu e o Le, a gente deitou na cama e começamos a falar do meu pai. Nós dois caímos no choro, porque meu pai. Ele tinha muitos defeitos. Mas ele tinha muitas qualidades também. E sabe o que é a pior parte? Que a gente só se dá conta quando a pessoa não tá mais aqui. Então, todos os dias eu acordo de manhã e tem dias que eu não acordo muito bem. E eu abro meu Instagram e tenho muitas mensagens lá. Esté, eu te adoro. Esté, você me ajudou a passar por uma depressão. Esté, é... Eu tenho autoestima baixa e você tem me ajudado. Então, eu não posso parar, entende? Porque é como se vocês me ajudassem e eu ajudo vocês também. Então, vocês tam de vocês também de certa forma me tiram do fundo do poço. E me dão força. Então eu não posso parar e eu nem quero parar. Só que no momento eu não gostaria de eu não gostaria de ter nenhum editor. Eu não gostaria de eu consegui te fazer alguma coisa diferente. E aí. Ai, Indy. Obrigada, viu? Deus sabe de todas as coisas. Eu confio sim. Então. O que eu tava pensando? E eu quero saber da opinião de vocês. Eu tava pensando. em fazer lives aqui no YouTube é... e ao invés de ser um vídeo editado vai ser um vídeo um pouco mais longo claro mas eu acho que vai ter isso aqui vai ter essa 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 troca ao vivo em tempo real né e depois as pessoas vão comentar as pessoas que vão chegar depois eu queria saber o que, que vocês acham sobre isso. É, a ideia é não ser um vídeo de uma hora, por exemplo. A ideia é ser de, sei lá, 35 minutos, 40 minutos. É, obviamente vai ser um vídeo mais longo. Mas eu queria saber o que, que vocês acham. Vocês acham que, é, por mais que seja mais longo, eu acho que a gente vai ter um pouco mais de intimidade também, porque eu sinto um pouco, um pouco de falta de ter essa intimidade com vocês aqui no no canal. É... Porque lá no Insta eu tenho isso com as meninas pelos Stories, só que aqui no YouTube não tem muito isso, né? E aí eu tive essa ideia, mas eu queria saber de vocês, o que, que vocês acham? Ai, ah, gente, que bom que vocês gostaram da ideia. Muita força pra você, obrigada. Obrigada, gente. Com certeza estaria aqui te prestigiando. Te assistirei em qualquer circunstância, onde estiver. Obrigada. Muito obrigada. vocês não sabem como eu vou terminar essa maquiagem eu tirei a base do nariz é... então é isso Ótimo. Então faremos dessa forma. Eu tô muito empolgada. Eu não tô fazendo isso é, pressionada. Não tô fazendo isso por nenhum outro motivo a não ser de que eu quero fazer isso. Eu quero fazer isso por mim, por vocês e pelo Vitor. Porque ele acreditava muito em mim. Ele acreditava muito no canal. E eu falava para ele: a gente vai crescer junto. A gente vai crescer junto. Então, eu não tô fazendo isso só por mim. E o Vitor vai. Ele tá, vai estar tá sempre comigo, eu sei disso. É... Então tá, então. Deixa eu terminar de fazer essa maquiagem aqui com vocês. Que bom que vocês. Estão aqui comigo hoje, que a gente está podendo conversar um pouquinho. Eu vou deixar esse vídeo salvo. É... Podem mandar se vocês tiverem alguma pergunta. Nós sempre vamos estar com você. Como você está conosco, Esther. Seja o formato de vídeo que for. Obrigada. Ótima ideia, Esther. Vou te assistir em qualquer lugar. Você é incrível, me inspira muito. Obrigada. Vamos estar aqui prontas para esses dias. Esté de YouTube. <laughs> Gostei. Sou da época antiga, de quando começou a chegar as primeiras caixinhas de marcas de presente para você. No seu outro AP. Adorei a ideia nova. Estou sempre com você. Que legal. Obrigada. A Dai também está sempre aqui. Um dia todas as tristezas passarão. Amém. Querida Esté, você é uma estrelinha tão brilhante. Ilumina tantas de nós. Espelhou tanto brilho para nós, continue. Estamos com você de qualquer forma. Estaremos aqui sempre. Primeira vez aqui no YouTube, já tô emocionada. <laughs> que legal. Você veio do Insta? Você me ajudou a sair do fundo do poço 2022. Foi o pior ano da minha vida e você me ajudou a vencer. Então estarei sempre aqui. Glória a Deus, que bom. Vitor, tá feliz por você assim como nós estamos. Obrigada, gente. Vou rezar por você, amores. Então é isso. Eu vou ver qual é a melhor forma. Eu não sei se eu vou fazer um formato tipo é, todos os dias da semana em tal horário, mas eu acredito que sim. Eu acho que é um, um jeito legal. Talvez eu faça na hora do almoço. Que vai ser um momento que vocês também estarão almoçando, seja na empresa de vocês ou em casa. Sim, vim pelo Instagram, que legal. É, mas eu aviso, tá bom? Eu aviso vocês. Mas eu já fiquei muito feliz. Muito obrigada. Simone, meu 2023 também não tem sido fácil, mas você me ajudou até mesmo quando eu não sabia de nada. Ai, Sim, que linda! Você é tão linda e especial, eu te admiro tanto. Estarei por aqui. Seus olhos transbordam amor e isso me basta. Super prova Obrigada. Que pai abençoe grandemente seu esposo por cuidar de você. Sim, eu nem sei. Eu nem sei o que falar do meu, do meu marido, gente. O Lê. Porque eu acho que se não fosse ele. Não sei onde eu tava. De verdade. É. Vamos falar de maquiagem? Porque senão eu não vou parar de chorar eu não vou conseguir terminar essa maquiagem. Vocês viram? Eu não sei quem tá, aqui quem, quem não, não me acompanha no Insta, mas vocês viram que a Benefit lançou a paletinha de final de ano? Ativar sininhos e like nesse vídeo, por favor. Vamos dar like nesse, nesse vídeo. Vamos se inscrever quem ainda não está inscrito no canal. Esse iluminador é babado. E o Cookie. Quando a gente aplica na pele, ainda sem estar selada, ele fica com esse efeito meio molhado e eu adoro. Só tem que tomar cuidado quando usa muito cedo, assim, muito de manhã. Porque ele é bem. Ele é bem power, tá vendo, ó? E aí eu desço um pouquinho pra cá. Pra quando a gente aplicar o blush, é, ficar com aquele efeito que a gente gosta de um reflexo, assim, meio espelhado. Ai, eu não. Eu não contornei o nariz. E ele tá grande também. Tá me... <laughs> Tirei toda a base do nariz. Esté, tem dúvida dessa paletinha já? Então, vocês sabem que a, a paleta da Nina, eu acho ela muito parecida. Eu acho ela muito parecida. Comecei a gostar de make marrom por sua causa. Você também é lindíssima, obra de Deus. Obrigada. Esse blush tem partícula de brilho? Não. Ele tem um, um acetinado, mas ele não tem partícula de brilho. Seu nariz é perfeito, obrigada. <laughs> Esté, eu comprei a versão do ano passado, mas tenho muita dificuldade de usar o blush. Eu amo o blush, o Terra. Eu amo. É... O segredo do Terra é usar bem pouquinho. Força, minha amiga. Deus te deu essa missão e você a cumprirá maravilhosamente. Obrigada, Vi. Obrigada, meu amorzinho. Você é muito especial, viu? Acabei de chegar, perdi o início da live. Cá, fique em paz. Eu vou deixar essa live salva e você pode ver tudo depois. Bom, então eu já passei. o Contou. Olha que lindo. Ah, Maravilhoso. Gente, é assim: existe, óbvio. Que vai existir o dupe do Rula, do, do blush, é o, esse, esse blush que é o, é o Shelly. Mas é diferente. Quando a gente usa, é, quando a gente usa o, o produto original, né? É, não o que foi inspirado, é diferente. Então eu sempre digo que assim, às vezes é legal você investir também em alguma coisa. E o que eu achei muito bacana dessa paleta é que o, o valor dela é 700, e, é 700 reais, acho. 700 e pouco. E estou sentindo muito Deus aqui. Amém. Amém por isso. É... Então, quando, quando eles colocam assim nessas paletas que, é, que são três tamanhos é, full size. Sai 315 reais essa paleta, então eu acho que vale muito a pena. Mas o, o, a paleta do ano passado, pra quem não, não sabe, é o Rula, o Cookie, e no lugar desse blush do Shelly é o Terra, que é um blush também acetinado, lindíssimo. Só que ele é cor de telha mesmo, sabe? Ele é um pouco até vermelho, assim. Ele é lindo, maravilhoso, só que como ele é escuro, dá um pouco de medo de usar. Então o segredo do, do, do terra, diferente do, do Shelly, que é bem clarinho, é clarinho assim, ele é pigmentado e você consegue deixar mais claro, mais escuro do jeito que você quiser. É, diferente do, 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 do Shelly, ele tem que, você tem que dosar a mão. Tem que, Tipo assim, tem que dosar bastante a mão. Ai, deixa eu tomar aqui que minha garganta tá seca. Aninha, saudade de você também. Maravilhosa. É tão bonito, né? O italiano. Ó, eu não vou selar essa pele porque eu tô eu tô muito eu tô muito chorosa. E aí já sabem o que, que vai acontecer, né? Vai borrar tudo aqui. Eu, acho que eu, eu já, acho que eu já saudades dos seus vídeos aqui. Eu amava. Gabi... Amava não, você ama, porque eu não eu não vou, eu não pretendo sair daqui tão cedo, viu? Me aguardem aí que na próxima semana já teremos o nosso primeiro vídeo. Você tá, mais, você tá linda demais, não se preocupa. Não chora, senão a make borra. É então. É, eu já mostrei esse produto aqui para vocês, né? Da Dalla. Eu adoro. Gente, ele é perfeito. Não some mais, mulher. Saudades. Fica bem. Ler a Bíblia é sempre bom, que nos fortalece. E que camisa é linda. Obrigada, é da Zara. Eu acho que é da coleção de agora, sim. Eu acho que ainda tem. Bom. Sté, faz uma comparação da paleta da Nina e essa da Benefit. Boa ideia. Gostei da sua ideia. Saudades dos seus vídeos no YouTube. Guria. A paleta trio do ano passado com Cookie Terra eu comprei por 151 na virada do ano. E esse trio da Benefit é maravilhoso. Caraca! Esse blush da, da Benefit é mais rosado ou pêssego? Então, olhando aqui. Ele parece ser mais. Eu, eu vejo um rosa. Mas é quando você aplica, ele fica tipo um coral ele não fica nem pêssego. E nem rosa, ele fica coral. Você é top, preciosa para Deus e para nós. Profissional e impecável. Ama as makes na cor marrom. Que bom, meu amorzinho. Eu vi, ursinhos carinhosos. Uma graça, né? Ah, peraí. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Ah, a do ano passado. Onde está? Aqui, ó. Essa é do ano passado. Tá vendo, ó? Rula, Cookie e o Terra. Olha a cor dele. Ele é bem cor de telha. E essa aqui é desse ano. A única coisa que muda é o blush. Por que, que eu comprei os dois? Por que eu comprei esse ano também? Primeiro, porque o preço vale muito a pena. Segundo, porque a é edição limitada e acaba. E <laughs> me irrita quando fazem coisa são edição limitada. É... Tô com saudade dos seus gols. Que gol? Vou plantar uma sementinha. É impressão minha ou os trios da Ruby Rose são meio que dupes? Não conheço. Ó. Muito difícil de passar esse blush. Gente, eu acho ele lindo. Você sabe que eu queria usar mais ele? Eu só não uso porque é uma paleta que foi edição limitada. E aí, por que que eu vou ficar mostrando a paleta? Se bem que o blush, ele ia é vendido separadamente, ó. A única diferença é o blush, tá vendo? Mas o iluminador e o contorno são os mesmos. Eu também me irrito com as edições limitadas. Estéia, faz uma live testando os lançamentos da Nina Secrets. Ah, gente, eles me mandaram a paleta orange. Eles me mandaram a paleta orange. Tem o mesmo tom de pele que você. Você acha que o cookie fica na medida ou fica mais pro prata? Olha, eu acho que ele fica na medida porque assim eu não tô, eu não eu não consegui enxergar prata aqui eu enxergo um champanhe sabe ele tá tá bem lindo enfim passa um pouquinho dele por favor passo vou passar ó oi Esther tudo bem com você aprendi a me maquiar assistindo seus vídeos eu amo Benefit Face que legal ó é que eu já tô com, com esse aqui, né? Mas é assim que eu faço, ó. Pingo aqui e tiro o excesso. Ele é lindo, ele é lindo. Maravilhoso. Ó, tá vendo que deu uma intensificada? Eu sempre digo isso, mas acho lindo o jeito que a Step passa blush. Fica tão perfeito. <laughs> Obrigada. Adoro il colore arancione. O que, que é arancione? Ai, senhor. Olha só. Tô dando uma chinelada aqui por vocês, hein? Eu vou sair e o povo vai falar: Meu Deus, o que essa menina fez? <laughs> Comprei a paleta quando vi você usando. Já quero esse terra unitário mesmo. Ele é lindo, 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 lindo. O processo de se, ma de se maquiar te ilumina. Comigo é assim também. É verdade. É verdade, eu, é muito engraçado como é... me maquiar e principalmente quando eu tô fazendo isso com vocês, de uma certa forma, é... me deixa tão alegre, sabia? Me deixa muito alegre, me deixa muito feliz, cara, essa máscara é um absurdo, eu quase não passei e olha e olha como tá meus cílios. Bravíssima, Parle perfeitamente italiano. Vocês viram? <laughs> Migister, tô saudades dos seus batons nude. Ai, meu Deus! Eu tô saudade também. Isso aqui tá virando papo de amigas, que legal. Então, a ideia é essa da live, sabe? Ser uma coisa bem intimista. Eu acho bem gostoso. Mas vai ser um teste, entendeu? A gente vai ver como que vai ser. Traz recomendações de batom nude. Com toda certeza. Vai ter vídeo dos próximos lançamentos de Oceane? Sim, com certeza vai ter. Amo suas makes. Nova Sori? Bahia? Nossa, não, não conheço esse lugar da Bahia. Meus sinceros sentimentos, Sté, não desista. Deus é contigo. Eu amo seus vídeos. Amém. Gente, olha esses cílios. Eu nem passei muito. Essa máscara aqui é a hipnose da Lancôme. Ela tá com desconto, viu? Ah, deixa eu fazer meu merchan, né? Estelemos 20 na primeira compra no site de Lancome ou Estalemos 10. Esté, vai testar os lançamentos da Contei o que, que lançou da contenho Será que eles me mandaram? Interior da Bahia, você faz sucesso aqui. Não creio. Eu amo a Bahia. Então, eu. Qual é essa nova da Anastasia? Da Natasha, quer dizer. Não é aquela meio. Não é aquela meio acinzentada? Eu não gosto muito. Vamos passar um batom? Peraí. Deixa eu pegar. Um batom. Vai ser muito clichê se eu usar o marrom cedo na Aqui é, é um dos meus batons favoritos. Comprei a Karen Glow por sua causa estou amando. Foi. Foi essa que eu usei hoje. Vai ser a base do ano. É a base do ano. para mim, né? As coletas do mar são um sonho mesmo. Eu também quero muito que venha pro Brasil, viu? Hum. Agora eu vou fazer um contorno, né? Porque ninguém merece. O novo gloss da Nina, o branquinho? Você estava deslumbrante na festa da Sephora. Eu e minha mãe já compramos essa paleta, graças à sua dica. Que legal! Marrom, um C da Natura. E o, o lápis é da Uda, na cor terracota. Lindíssimo. É, vai testar o corretivo novo da Givenchy. Amo, acho um, muito o seu estilo, mas estou esperando o seu veredito. Então, todas as vezes que eu fui na loja comprar o bendito corretivo, não tinha minha cor. Você acredita? Nunca tinha minha cor. Batom fabu fabuloso. É lindo mesmo. Aqueles balmes da Nina que você mostrou ontem na festa já estão vendendo? Eu acho que não. Meu, mas você viu que lindo! Que lindo, que balme maravilhoso! <laughs> mas Esté, você é tão linda que qualquer coisa fica maravilhosa em você. Gente, finalizamos nosso, nossa make, que quase não deu certo. Vou passar aqui a bruminha da Nina, que eu adoro. Custo-benefício maravilhoso. É, e o cheirinho também é uma delícia. Acabei de comprar essa paleta. está seu cabelo tá perfeito. Conta pra nós. Gente, o meu cabelo não é segredo, tá? Pra ninguém. Eu, eu descobri um shampoo da L'Occitane Brasil. É, faz algum, alguns dias eu acho que já faz uns 10 dias E eu tô usando só ele. Eu tenho muito frizz. E eu não passei chapinha no cabelo, no, eu não tô passando chapinha. Quando eu uso esse shampoo, eu só faço a escova e ele fica exatamente assim. Eu vou eu posso colocar o link aqui pra vocês, porque ele tá sendo realmente maravilhoso. E as meninas que eu tô indicando também estão adorando. É, enfim, eu, eu posso mostrar aqui pra vocês depois. Vou deixar o link no. Inclusive, o li... o... todos os links tem no. Todos os links estão na descrição do vídeo. F Falta colocar o meu cupom de desconto, se vocês quiserem comprar na Lancôme E eu vou deixar também o do shampoo da L'Occitane, é, Patawá, alguma coisa assim. Comprei paleta da Benefit por sua causa, ansiosa para receber. Que legal! Indica uma escova secadora. Meu, eu não gosto muito, sabia? Dessas escovas que secam. Eu não gosto muito. Enfim. Amores. Obrigada mesmo. Por vocês. É, disporem do tempo de vocês para estar aqui comigo hoje. Foi um passo muito importante que eu dei hoje aqui. Que eu tava querendo, mas eu não tava conseguindo. É, então eu respeitei o meu momento, tô falando isso de coração pra vocês, não tô aqui forçada, tô aqui de coração. E é por isso que eu demorei tanto, porque eu tava me respeitando e esperando o meu tempo. Então, I'm back! <laughs> Estelemos voltou e na, na semana que vem eu já posto qual vai ser o, o, o nosso primeiro dia, nosso primeiro vídeo. Eu espero muito que vocês estejam comigo, tá? É, amo muito vocês, amo muito a vida de vocês, que Deus abençoe grandemente. E obrigada, obrigada, não tenho palavras para agradecer a força que vocês me dão, o carinho de vocês. E muitas vezes vocês nem sabem que vocês estão me ajudando, tá? Então, obrigada mais uma vez. Estamos sempre juntas aqui. Quem não me acompanha no Instagram @step_lemosmakeup, por favor, me acompanha lá também. Eu tô sempre ali nos stories. É, eu acho que a gente queria também um vínculo muito gostoso ali. Então é isso. Bom feriado para vocês, boa, boa, boa noite e um bom final de semana. Grande beijo no coração de vocês, amo muito vocês.